ano, 34 anos. DJ, MC The House. Vamos fazer barulho, Patrocínio Max, Profile, Valor, Ética, 33 anos de idade, também da Califórnia. Vamos fazer barulho! Ele sempre está aqui nos campeonatos. Anthony! Anthony! Na qualidade! Ele que já competiu na categoria Mega Rampa. E veio aqui não fazer diferente, mostrar muita manobra. Começando de backflip turndown. Backflip no winner. 360 double tail whip. Vamos fazer barulho, galera. Anthony na ponta. Seu primeiro drop. Uau, double tail whip na tundão. 360 look down. Perfeito. Lacrine com chave de ouro. Esse foi. Paulinho, Sasaki, quando você quiser, a pista é sua, Sasaki! Sasaki, a pista é sua, quando você quiser! Vamos fazer barulho, galera! Ele tá vindo concentrado, mas precisa da energia positiva! Backflip X, indo para Apocalipse. Uou, double whip, perfeito. Isso é Paulinho Sasaki. Arquibancada 2, faz barulho aí. Jorge Vila de 360 na primeira rampa. Garantindo a sua primeira volta de backflip. Yes, X, one handed. Muito boa a volta. Bem, minha casa tá 30 anos de idade. SM, Mike, Clyde, Roger. Faz barulho, fazer barulho. Leandro Moreira, o verão, ele quer daqui de casa e vai fazer barulho, galera. A pista é
cidade. Ele é bi, ele é bi. Começando de track drive. Vamos fazer uma agita aqui, ó, bem. Vamos fazer.